Não gosto desse mapa. Felipe, você tava aqui do meu lado, o que você fez? Sumiu? Ela tá perto de mim aqui, mas não tô vendo. Tô dentro da casinha, Miranda. Do calabouço? Ah, casinha aqui da frente, eu não sei se é do calabouço, tô vendo aqui. Aí, parou de pitar aqui. Tá em mim. É, do calabouço. Quem que é? Nem vi. Sei, tá aqui ainda? Você está do outro lado aí, quem tiver vai, liga, liga e tá aqui ainda. Abri uma malinha, peguei uma vidinha aqui. Ainda. É o Letterface. Pelo amor de Deus. Viu a menina? Tá correndo atrás dela. Ela vem pro meu rumo, véi. Eu não vou salvar ela não. Quem que é essa de preto? Teu. Termine e vaza que o cara vai vir guloso. Vou lá salvar ela. Tá ficando a máquina. Acho que ele tá indo rumo vocês agora. Felipe, tem uma outra máquina perto de você, né? Então, é, tem. Achei que você ia falar de outro lado. Eu ia falar que eu vi uma aqui já. Tô indo aí já, colando. Termina. Eita. A gente vai até agora terminar. E vamos lá, janela, nós dois. Dunk. Uhum. Me colocou no gancho. Por cima. Vai pra cada um pra um lado, filho. A mina aí já tá indo na lei. Tá aqui perto de mim, tá aqui perto de mim. Tá voltando pro rumo da lei. Tá na casa, dá pra tirar, tá na casa. Tira. Tá... Eu tô longe. Peraí, eu fiz um trap. Tá indo pro rumo de vocês, tá indo aí pro rumo de vocês. Tá. Eu fiz uma trap ali. E estourei pra chamar ele.
Quem que tá no armário? Não sou eu. Eu tô tentando achar a máquina. Achei. Ela tá bem longe. Tá em mim, na mina aqui. Mina, mina aqui no... Pegou a mina. Eita porra. Tá no C, Miranda? Aham. Campei a mina, né? Veio pra mina vazar, peguei ele. Quem que tá aí fazendo a máquina, pode fazer, que tá, porque ele tá bem longe. Não, não sou eu. Quem que é que tá fazendo a máquina? Pode fazer eu. Que tá bem longe. Tá indo agora aí pro meio. Acabei de ver. Ah, filha da puta, avisa! Que, e aquele esquema de avisar? Não vi que você tava aqui. Salvou o Miran? Salvou, cura eu, filho. Eu vim pro outro lado, cadê você, filho? Meio vim pro outro lado. Aí, aí. Aí, é, derrubou cara? A mina. Tô ligando uma máquina aqui, rei. Eu também. Você tá vindo pra cá, véi. Não, Lê, pode ligar, Lê. Ele ainda tá com o cara no colo. Não, mas ele tá aqui. Ah, tá. Com o cara no colo, entendeu? Ô, Lê, eu tô aqui, entendeu? Ó, pra cima aqui da casa. Tô pra cima da casa. Ele vai me pegar. Felipe, liga aí, a salvação. Atrás de mim. Ai. Onde ele tá te levando, Lê? Perto da menina, tô menos. Colocou no gancho. Pra cá, pra cá. Vai, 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 vem, vem. Aqui, vem, vem, vem. Valeu. Cadê você, Miranda, pra te curar? Eu tô numa máquina aqui fazendo. Beleza. Cuidado, Felipe. Olha ele vindo aí. Te viu? Não sei, viu, viu, viu.
Ah, velho. Nossa, por uma, velho. Lê, você é o único que tá aí com a vida... Lê. Pra salvar, você fala? É. Pode ir lá no Felipe. Peraí, que tá aqui do meu lado. Tem, fica nervosa. Ele viu, viu? Carmen Silva chegou. Pode vir aqui já pra porta já, quem estiver passando mal. Aí, cara. Mentira! Me ajuda quem tanca. Não dá me tancar. Não. Nossa, dá pra me tancar. Fui. Não, eu fui tancar, que eu também tava com a vida zoada.